Rômulo insistiu, Juninho. Vem o Vasco, perna esquerda, levantamento para a área. Elton de cabeça, Júlio César! Na primeira grande chegada do Vasco, Elton de cabeça, Júlio César fez a defesa. Você está revendo por todos os ângulos a defesa do Júlio César, o desvio de cabeça do Danilo. Aí a bola para o Juninho, olhou para dentro da área, vem cruzamento, chega Leandro Castan, tirou, olha a sobra, Rômulo pegou de primeira, meteu para fora. Paulinho tenta de novo o cruzamento para dentro da área, subiu a zaga, olha o desvio na trave! Bandeirinha já estava dando impedimento, hein? Bandeirinha já estava dando impedimento, na bola cabeceada ali no meio da grande área. Pegou na trave esquerda, mais o Bandeira, vamos ver de novo aí, lançamento do Paulinho. E aí, Gaciba? É um lance de difícil interpretação, mas o Roberto Bratz mandou bem. Está na frente da linha do penúltimo defensor, pouco adiantado em relação ao penúltimo defensor, está aí a imagem, e em relação à bola também. Roberto Bratz, que é do Paraná, assistente número 1. Diego Souza voltou no Fagner. Encosta a marcação ali do Fábio Santos. Ele puxou para o fundo e vai ganhar esse escanteio para o time do Vasco. Olha a cobrança do Juninho. Bola alta, bem aberta, subiu a zaga, o toque! O Corinthians tentou responder aqui com o Jorge Henrique, o Fagner já tem a bola. Ali, Eduardo Costa, Márcio Careca, aí o Evo passa, né? Tentou inverter, jogar ali pelo meio, acabou entregando de graça para o Ralf, que puxa o contra-ataque. Posição agora legal do Danilo, ele vai isolado lá pela direita, invadiu a grande área, tocou para o outro lado, a chegada do Alex, a batida! Que bola enfiada pelo Ralf. Arrancada do Danilo pelo lado direito. Ele levantou a cabeça, procurou e viu o Alex chegando do outro lado. Mesmo dividindo a bola com o Renato Silva, ele bateu. O Corinthians empata o jogo. Você viu o olhar do Danilo? Você viu o Danilo levantando a cabeça, olhos abertos, procurando a chegada do Alex. O Corinthians empata em São Januário. 1-1, tá tudo igual. Vibração do Alex. Que bela jogada, hein, Caio? Belíssima, João. Que início de partida. Começou com o desarme do Ralf, o lançamento para o Danilo e a diferença do jogador que faz a jogada de cabeça erguida. Ele poderia tentar o arremate com o pé direito, que não é o pé bom, mas não. Ele olhou o posicionamento do Alex e serviu sem goleiro, deixando o Alex na cara do gol. Bela jogada coletiva da equipe. Com liberdade, tocou à frente para o Paulinho. Olha o toque do Paulinho. De letra para o William na direita, lá vem cruzamento na área. Dominou o Alex dentro da área, foi para o chão. Ficou reclamando que foi empurrado. Sandro Mirahi estava muito próximo do lance, mandou seguir. Já já o Gaciba fala, porque tem contra-ataque da equipe do Vasco. Vamos, Jorge! Vamos, Jorge! Aí o toque de bola para o Diego Souza. Tentou o passe comprido, comprido demais. A bola vai para fora. Globo, a gente se liga em você. Leonardo Gaciba, estamos revendo aí por vários ângulos o lance do zagueiro em cima do Alex. E aí, tudo normal? Não, tudo normal, não é infração. Há o contato físico, não faltou dos jogadores e o Alex depois acaba perdendo o domínio da bola. Mas não houve nenhuma infração. O Costa tentou passe em direção ao Elton. Este é o Éder Luiz, vai arriscar o tiro direto, Júlio César. Bola perigosa.
Essa bola, Caio, que quica bem na frente do goleiro. Gramado, a gente observa que esse jogador está um tanto quanto irregular, né? Algumas posições, inclusive, tipos diferentes de grama. Mas essa bola que quica bem na frente do goleiro, essa é dura de pegar, hein? Essa é traiçoeira. Essa aí complica a vida do goleiro. Paulinho, Alessandro, Corinthians toca a bola dentro do campo de ataque. Olha o Alex de novo. Tentou o cruzamento, tentou virar o jogo aqui na esquerda para o Jorge Henrique. Ajeitou, opa! Bola desviou no Fagner. Ficaram reclamando que o toque foi de mão do Fagner. Veja aí a reclamação do Jorge Henrique. Olha aí de novo o lance. O Jorge Henrique toca de cabeça. Ela pega efetivamente no braço direito, Gaceba. Você marcaria pênalti ou não? Essa não é a mão deliberada, né, que a regra fala. Exatamente. Isso é um contato próximo. O jogador está de costas, está olhando para o jogador do Corinthians como referência. Isso aí não é mão na bola. Daqui a pouquinho, show no intervalo. Você vai ver os melhores lances de São Paulo e Flamengo. Na bola alta ali para a primeira trave. Desviou. E a chegada do Paulinho para fora! Que chance teve o Corinthians! O desvio de cabeça do William aqui junto à primeira trave, veja aí. Paulinho chegou livre do outro lado, cabeceou procurando o canto e jogou para fora uma chance de ouro. Paulinho não se conforma com a chance que desperdiçou. Um jogo desse não dá para perder chance assim não, hein, cara? É, essa bola raspada na primeira trave sempre acaba pegando alguém sozinho do outro lado. Acabou errando o cabeceio e desperdiçando uma boa oportunidade. Mas joga bem o Corinthians. O Corinthians está procurando marcar atrás da linha da bola, mas com a proposta agora, do contra-ataque. Uma espinta de cruzamento, lá vem o Juninho, a bola alta, segunda trave, Júlio César. Ele deu um tapinha na bola porque o Dedé estava chegando ali na segunda trave. O Dedé que já fez um gol de cabeça. Veja de novo, ó. Acho até que o Dedé não chegaria, né? O Dedé estava um pouco mais atrás. Mas aí o goleiro também não pode querer adivinhar, né? Porque só do Alex, a bola para dentro da área, tirou a zaga, olha a sobra de bola do Vasco. O Rômulo, lançamento aberto aqui para o lado direito com o Éder Luiz. Ele tentou para cima do Ralf. O Ralf reclamou que houve um toque de mão. O juiz não marcou. Grande bola para o Fagner. Saiu na cara do goleiro, vem Júlio César, desvio. Muita calma na saída do goleiro. O Vasco, Valerinho, na sua torcida, está na frente de novo. Olha a bola do Eduardo Luiz. Está dividida ali com o Ralf. O Ralf reclama com o toque de mão. Diz quando a seguir, lançamento preciso para o Fagner. Na saída do goleiro, deu um tapinha embaixo da bola para colocar o Vasco na frente. Fagner, criado nas categorias de base do Corinthians, põe o Vasco na frente. 2 para o Vasco, 1 para o Corinthians. E aí, Caio? A gente falava do contra-ataque corintiano, foi justamente a arma que usou o Vasco nesse segundo gol. Uma boa metida de bola por parte do Éder Luiz e o Fagner teve tranquilidade para dar um tapinha por baixo e acabar cobrindo o Júlio César. O Éder Luiz está pedindo atendimento ali, né? Tem um outro jogador do Vasco caído aqui no meio do campo, o Éder Luiz está sendo atendido lá fora. É o Juninho Pernambucano aqui perto do meio do campo. Por isso que o jogo está parado. Isso, Milton. Pelo gesto do Fagner, o Juninho Pernambucano já pediu substituição. Já. O doutor Alexandre Campelo está ali para aguardá-lo e atendê-lo. Vimos ali que ele já tirou, inclusive, a caneleira, que é instrumento obrigatório do jogador de futebol. Já há uma movimentação ali no banco do Vasco para a substituição do Juninho, que está sentindo ali o pé esquerdo, né? E saiu muito aplaudido, né? Vem aí o Alan, número 35, é um coringa desse elenco do Vasco da Gama, jogador que atuava na seleção sub-20 também, atua tanto no meio de campo, de forma mais defensiva. Saiu mais um lance de defesa. Aí a tentativa do lançamento do Éder Luiz para corrida do Diego Souza. Alessandro, Diego ganhou dele, foi para dentro da área, perdeu o ângulo. Alessandro bloqueia, tenta trazer pelo meio, abre o espaço, pé direito, Júlio César! Diego Souza criou um espaço que não havia, soltou a bomba. O Vasco insiste. Éder Luiz botou lá para o lado direito. Alan, olha o cruzamento. A bola vai passando por todo mundo. Diego Souza pega a sobra. Espera alguém chegar. Márcio Careca aqui na esquerda. Bonito corte para cima do William. Lá vem cruzamento. Bola alta. Alexandre de cabeça diretamente para as mãos do goleiro Júlio César. O torcedor do Vasco gostou. Levanta para aplaudir. Veja de novo a pancada do Diego Souza. A defesa difícil do Júlio César. E aí o toque de cabeça do Alexandro. Passamos aí de 15 minutos de jogo. Segundo tempo.
Lançamento de bola bem alta, aberta aqui na direita, subiu, tocou Dedé! Pra fora! Bola quicou no chão, raspou na rede. E aí o torcedor que tá do outro lado, né? Achou que a bola entrou. Você tá revendo aí de novo. E o Dedé, hein? Que fase do Dedé! O homem pega tudo aqui atrás, faz gol lá na frente. Costa, Paulinho cortou. Corinthians tem a bola, dominou. Pode até caber o tiro ali. Rolou pra dentro, o William, a bola voltou pro Alex. Cabe o tiro, puxou pra esquerda, vem a batida. Fernando Praz vai pra fazer a defesa. Veja de novo o tiro do Alex, bola ali no cantinho, bola difícil. E mais uma vez, a bola e a forma. O goleiro não pode tentar adivinhar, né? Foi a bola e fez a defesa. O William tá aberto na ponta. Aí a bola para ele. Tentou o lançamento lá para a segunda trave. Chegou Danilo de cabeça! Gol do Corinthians! Danilo! Empata o jogo marcado os 22 minutos. No cruzamento que vem em câmera lenta. A bola foi atravessando a área. Festa da torcida do Corinthians. Olha o Danilo por trás dos zagueiros. Cabeceou. Bola passou na frente do goleiro. Entrou no cantinho do esquerdo do goleiro do Vasco. O Corinthians empata o jogo em São Januário. Danilo tocando de cabeça no contrapé do goleiro. Tá tudo igual. 2-2. E aí, Caio Ribeiro. O Corinthians resolveu sair um pouquinho pro jogo e foi buscar o empate. Eu falei, não vinha jogando bem o segundo tempo, mas tem alguns jogadores que individualmente, quando aparecem, podem decidir o jogo. Danilo participou na assistência do primeiro gol e recebeu agora um passe açucarado, uma inversão de bola, um cruzamento do William, que pegou ele sozinho do outro lado da defesa, por trás do Dedé. Belo cabeceio, 2-2, e vamos Paulinho, dar mais dinâmica. Boa bola pro William, Alex vai se mandando. O William ganhou do Márcio Careca. Chegou na linha de fundo, lá vem cruzamento pra dentro da área, Danilo, pra fora! Outra vez o cruzamento do William, outra vez Danilo de cabeça, dessa vez foi um foguete do Danilo. Olha onde vai passar essa bola à esquerda do Fernando Praz, que só podia torcer, né? Por outro ângulo você tá revendo. A imagem invertida, olha onde passa essa bola ali na trave esquerda do Vasco. Volta lá na direita, Fagner agora com mais espaço, lá vem cruzamento, bola no chão, olha o desvio! Não vale, não vale. Bandeirinha tá dando impedimento. Bandeirinha tá dando impedimento, o Alexandro comemora, mas o Roberto Bratz já estava com a bandeira levantada, apontando posição de impedimento do ataque do Vasco. Estamos revendo no momento que a bola sai lá, Gaciba. Não é à toa que ele foi uma Copa do Mundo, né? Não é à toa que essa é a dupla de assistentes que foi a Copa do Mundo. Perfeito, Roberto Bratz, perfeito. Estava realmente adiantado, pouco adiantado, mas não existe meio impedimento, né, meu? Alex. Alex traz de novo por dentro. Fábio Santos, olha a abertura para o Jorge Henrique. Lá vem cruzamento para a entrada da área. Danilo espalma Fernando Praz. Danilo hoje revivendo o Baltazar, o cabecinho de ouro, hein? É a terceira, uma ele fez, a outra passou perto e essa o Fernando Praz faz uma defesaça jogando para escanteio. Que é vice-artilheiro do Vasco na temporada, mas a vez é. E olha a chegada do Corinthians com o William dentro da área, batida para fora! Subiu demais o toque do William quando ele escapou livre ali pelo meio da zaga do Vasco, você está revendo. Ele tentou tirar do goleiro, a bola saiu um pouquinho mais, essa imagem vai deixar claro, ó. A bola vai escapando em direção à linha de fundo, grande chance do Corinthians. E na outra quarta-feira, dia 12, joga em casa contra o Botafogo também, no Pacaembu, o Botafogo mais um dos postulantes. Olha o William, ganhou o lance, é batida pra fora! Tava sozinho na furada ali do zagueiro do Vasco. Veja de novo, ó, ele domina o Márcio Careca, passa lotado, né? Aí ele tentou bater e não tinha com quem jogar no meio da área, né? Ele dominou e chegou batendo, só que acabou errando o alvo. E no Morumbi, Renato Abreu.